I know what you're thinking and I'm thinking it too. Maybe we should both just let it go. You know my anxiety, I'm trying to be what you want and I get so overwhelmed. Every time I climb up your walls, grab my hand and you let me fall. I'm still standing here through it all, but you know I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. I guess I should know better. Can't trust you. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. No respect, broke up with me in a text. You'll do anything to prove you on your own. Pick and fight, stubborn even when I'm right. You know you will never let it show. Every time I climb up your walls, grab my hand and you let me fall. Go and burn it all to the ground, cause I'm done. I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. Bom. É, ficou aí, dá pra. Dá pra subir espaço, você lavar de trás aqui ainda. Aham. Deu? Eu não sei se sabe, você trabalha com ele assim também. Não, aquele jeito ficou bom, com espaço bom. Sou magrela, a secura disso. É, não trabalha com isso, que é melhor, né? Aham. Viu o rabicho lá no que ficou? Sim. O rabicho vem na caixa popular aqui, né? Ah, sim. Ó, oh, ficou bom demais. Depois que eu é, depois que tiver tudo negociado, eu vou dar uma faxina tudo. Hoje foi feito a varanda, que bonita, as coisas tá tudo aqui que ele tirou de lá de dentro pra conseguir mexer, né, então tá uma baguncinha aqui fora, e aqui tá tudo vazio, aqui tá meio escuro, gente, que não tem lâmpada ainda, mas sentou uma parte de cerâmica e amanhã ele vai continuar, porque hoje o tempo foi curto, né, que colocou telhado e tal, aí deu pra ele sentar um pouquinho só de cerâmica. Amanhã, provavelmente, ele deve terminar de fechar esse banheiro aqui todinho. Gente, olha essa planta aqui, perfeita, maravilhosa, né, vó? Ó, a gente vai tirar ela, a gente vai tentar, né, vamos ver. Eu e minha avó tá aqui, ó, brigando pra quem que vai ficar com a grande. Vou colocar com a pequena, acho que é a grande diferente. Não, vó. A grande é minha. Não, a grande vai ficar aqui, ó, pra deixar bem bonita aqui, vó. Embelezar minha varanda. Depois eu vou fazer um jardim vertical ali. Vai ter uma graminha aqui sintética, uns bancos, uma mini churrasqueira. Nossa, Deus. Já planejei tudo já.
Nós vamos tentar tirar, vamos ver. Vamos ver a saga de arrancar. Como é que chama essa planta? Será, hein? Ah, eu sei, esqueci. É espinheiro, será? Vamos tentar, vamos tentar. Now we burn it all to the ground. Cause I'm done. I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. Ai, Deus, o que, que a gente não faz por uma planta? Falei que só que eu não tava enterrado? Oh. Falei. Cheque. Já tá aí. Ai, Deus. Cheque mate. Eu vou cuidar pra matar a planta lá, ó. Ai, gente, olha, tem uma planta super chique. Cuidado, vô. Vai que tem alguma coisa. Olha só em cima do... Oh, meu Deus, chupando o carrinho. Pode tirar que tem tudo aí. Vou pôr ela agora. Mas tem que ser dentro de um vaso. Deixa ele por enquanto, né? Ih, demais, vaso. Ô, vô, uai. Isso aí não vai entrar dentro de raiz, não. Meu, te falou que vai entrar. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um cercadinho com isso aqui, ó. Tem um tijolo assim, ó. Põe ela de uma vez. Se eu tiver até estranhar que chegar aqui, eu achei lindo. Mas será que vai atrapalhar ele mexer, não? Dinheiro, Carol. Será? Você vende por R$500? Não, não vendo, não. R$500. Tá doido, uma plantona bonita dessa. Ô, vó, me dá mais uma dessa. Não, não. Eu vou colocar... Ô, vó, aqui, ó. Ô, vó. Aqui, ó. Eu vou colocar uma aqui, ó. Uma aqui, ó. Vou te dar uma. Duas. Uma? Vó. Vou achar que é grande. Então tá, então. É. Gente, ó, minha avó arrancando o... podando o pé de acerola com facão. Mas, ó, arrancou bastante. Meu Deus, olha o pé ali, ó. A gente conseguiu. Nu, nós rebolou, viu? Rebolou. Deixa eu tirar o zoom. Olha o tamanho desta planta. Aí eu tô pegando bloco. Ai, vamos dizer o nome dela, não. Eu tô pegando bloco, colocando em volta e vou plantar essa plantinha aqui de novo ali. Aqui eu quero fazer um jardim vertical e tal, mas eu não vou fazer com essa aqui, não. Vou plantar essa aqui pra poder fazer um acabamento ali na planta. Vou buscar mais bloco. E depois isso aqui tem que dar uma rebocada, né, também. Mas enfim, gente, deixa eu buscar mais bloco. Mas ó, deu certo. Olha a visão com a plantinha daqui. Ai, meu Deus. Eu tô olhando assim. Nossa, não dá nem pra vocês verem direito. Mas olha, o sol já tá se pondo. Já se pôs, né? Na verdade, já foi com Deus. Mas olha a vista daqui, gente. Que coisa mais linda. Mas é isso, gente. Eu vou terminar só ali de pôr os blocos aqui. E vou tomar um banho. E amanhã eu continuo gravando pra vocês. Então, gente, já que eu tô compartilhando com vocês tudo, tudo da kitnet, deixa eu compartilhar os perrengues também, né? Que não é só beleza. Gente, eu vendi essa cama minha aqui porque eu tenho um colchão de casal, que na verdade foi minha avó que me deu. Eu vendi pra minha mãe comprou pra minha avó, porque o colchão da minha avó tá muito ruim, a cama dela tá muito ruim, eu ia vender minha cama. Minha mãe falou, não, pode deixar que eu compro. E com o dinheiro da cama, é o que eu vou terminar de comprar o resto dos acabamentos. Inclusive, tô indo lá comprar pra vocês verem que, tipo assim, gente, eu já tô zerada. Eu vendi minha cama pra mim conseguir comprar o resto dos negócios do acabamento. Agora, só Deus. Já joguei pra Deus já. Agora, pra poder pagar tudo isso, gente, que eu comprei. Agora, gravar muito vídeo, muito conteúdo pra vocês assistirem. Compartilhe com os amigos, assistem meus anúncios, gente, por favor. Mas é isso, gente, só tô compartilhando mesmo com vocês que nem tudo são flores. Mas vai dar tudo certo, em nome de Jesus, eu creio. E tô indo lá embaixo agora, comprar o resto das coisas, vou comprar o isopor pra me poder fazer o forro, decidi fazer
antes de comprar o fogão, porque não adianta ter fogão, sinto que eu não vou cozinhar por agora, vai demorar um tempinho, porque eu preciso de geladeira, eu preciso de outras coisas também. Só que então eu vou fazer o forro de isopor, vou lá comprar algumas coisas que faltam, tá bom? Gente, comprei aqui o arame, cantoneira, parafuso. Deu R$ 84. Só esses trenzinhos aqui. A gente chega lá e mostro pra vocês. Gente, vim aqui procurar. Tá com música, não posso nem falar muito tempo. Vim aqui procurar uma vasilha que eu posso fazer de cuba de banheiro. Sim, gente. Olha, já tô vendo isso ali. Vou dar uma olhada. Depois mostro pra vocês que tá com música aqui. Senão vai dar direitos autorais. Ó, comprei esse trenzão de arame aqui, porque eles não vendem no metro, eles vendem só assim. Aí comprei esse, comprei luva, cantoneira, para eu poder fazer prateleiras e parafuso. Só que assim, né, a parte do forro vai ficar para um outro vídeo, porque eu vou emassar as paredes primeiro. Inclusive, eu vou começar a emassar lá agora. Vou trocar de roupa aqui pra me começar. Preciso de mostrar. Eu comprei essa vasilha pra ser a cuba do meu banheiro. Eu paguei R$ 24,75. Aí tem que fazer um buraquinho aqui com a serra-copo. E essa vai ser a cuba, gente. No banheiro. É uma cuba, gente, é R$ 150. É muito caro. Então, eu fui numa loja e procurei algo que parecia mais parecido com uma cuba. Eu achei esse aqui, eu amei. Até a cor. Nem vou pintar nem nada, vai ser essa cor aqui mesmo. E ela é muito resistente. É um plástico, sério, gente. É um plástico, não é muito duro e muito resistente. Não, tô mostrando pro pessoal meu look. Eu comecei a lixar aqui as paredes. Tô usando lixa. O meu me emprestou mesmo. É lixa grossa, tem que lixar. Eu vou mostrar pra vocês todo o processo. Pra quem quiser fazer aí na casa, que eu mesmo vou fazer, gente. Não dá mais pra pagar ninguém pra fazer nada. Já zerou tudo. Ai, tô com falta de ar, que essa máscara tá me abafando. Eu vou lixar todas as paredes e depois eu vou começar a emassar. Mas a parte de lixar é a pior, sério. É horrível, voa terra, voa areia pra todo lado, cimento pra todo lado, porque fica um tanto de farelinho, né? Então por isso tem que lixar, porque senão a massa ainda não pega. Mas é isso, nossa Deus. Pelo menos eu tô protegida, cabelo protegido, olhos e boca e nariz. Agora, bora lá. Aqui tá meio escuro porque não tem luz ainda e já tá bem tarde, então não consegui gravar muito, muito agora pra vocês, mas só vou mostrar como eu tô fazendo. Eu já quero adiantar isso porque eu não vou fazer correndo, porque eu nem aguento. Gente, eu comecei a passar a massa corrida, melequei todo o meu pé aqui. É muito simples. A gente usa uma espátula e uma desempenadeira. Aí eu coloco assim. E venho daqui e estico ela o máximo que eu conseguir. Aí depois eu venho. Tem que fazer uma camada bem fina, porque depois vai vir mais camadas. É muito simples, gente. É só o braço mesmo. É um serviço de paciência, porque
falar a verdade. I know what you're thinking and I'm thinking it too. Maybe we should both just let it go. You know my anxiety, I'm trying to be what you want and I get so overwhelmed. Every time I climb up your walls, grab my hand and you let me. Gente, já tá à noite, olha aqui. Estou com gambiarra de lâmpada. Cortei um isopor porque a ansiedade da pessoa que é grande pra ver... Aqui eu não vou parafusar nem nada, porque aqui, ó, a parede vai grudar entre uma parede e a outra. Eu vou colocar, ai, Deus, minha cabeça já até foi, já. Eu vou colocar gesso. Vou colocar gesso aqui pra colar bem. Então, aqui não tem necessidade, porque o banheiro, ele é muito estreitinho, tá vendo? Então, não tem necessidade de pôr parafuso nem nada. Ele vai colar na parede mesmo. Ai, gente, minha cerâmica. Amanhã ele vai colocar no chão. Mas eu tô pensando em fazer algumas placas aqui agora, porque a pessoa não tem nada pra fazer, né? Tô toda imunda, gente. Olha isso. Meu pé, minha mão. Não sei se vai dar pra vocês... Não vai dar pra vocês ver. Com certeza não, liguei o flash aqui pra ver se dá mais ou menos, ó, passei umas corridas nessa e nessa parede. Não subi até lá em cima porque o forro vai pegar, mas é isso, gente, ó, tá assim. E agora acho que eu vou fazer mais um pouquinho de placas. Gente, coloquei mais uma folha ali de isopor. É, eu só coloquei, gente, só encaixei, não tá nada preso ali ainda. É, eu só tô... A ansiedade da pessoa é muita, né? Eu só tô colocando pra mim ver. Mas... acho que vai ficar legal, gente. Vai ficar melhor do que esse teto aqui, ó. Com certeza. Melhor do que o teto vai ficar. Depois, futuramente, eu faço um forro... Ou não, deixa só isso mesmo. Eu tenho uns planos pra daqui a alguns anos. Então, não precisa investir tanto assim. Embora eu tô investindo demais. Mas... tá bom, gente. Eu acho que vai ficar... vai ficar legal. Gente, dia seguinte por aqui. Eu não mostrei pra vocês a varanda com detalhes. Deixa eu mostrar minha avó. Olha, limpou tudo aqui. Aí jogou pra ali, né? Agora tem que arrastar pra lá. Mas já deu uma aparência melhor, né? Eu não finalizei minha planta, que ela ali tá sem plantar. Enfim. Tava bagunça aqui, porque eu tô mexendo ainda, né? Mas assim ficou a varanda. É uma varanda simples, gente. Só fez a estrutura aqui na frente, porque até porque eu não tinha, né, condições. Eu ganhei as telhas e esse pau aqui eu também já tinha. Então, basicamente, eu não comprei nada pra varanda. Tudo ou eu já tinha ou eu ganhei. E tá assim, aquela parte ali de tá rebocada, né? Essa parte aqui eu penso em fazer outra coisa. Aqui eu quero fazer tipo uma área de churrasqueira. Eu ia fazer um jardim vertical, só que eu quero fazer uma área de churrasqueira aqui. Eu queria colocar placa de gesso pra não ter que rebocar. Ai, gente, é várias ideias. Minha cabeça fica assim, ó. Que eu penso em uma coisa, depois penso em outra. Aqui eu quero fazer o jardim vertical pra fazer tipo uma parede aqui assim, ó. Ah, provavelmente aqui vai ter. Ah, quem tá aqui é a Faísca, tomando sol. Que aqui é o único... aqui é o único lugar que pega sol de manhã. E a bagunça que eu deixei ontem, meu Deus, gente, eu vou limpar isso aqui agora, que daqui a pouco meu tio chega e, misericórdia, o isopor tá caiu. E meu tio chega pra poder mexer, ó como é que tá as paredes, branquinha, só uma, né, porque eu só lixei uma. Aí eu vou lixar essa outra hoje. Essa aqui eu não sei, gente, se eu vou passar, ou devo passar só até um certo período, por quê? Um certo período, meu Deus, um certo ponto. Ai, não sei. Porque meu tio vai colocar a pia. Aí vai sujar, porque ele vai chumbar, né, o suporte e tal. Então, não vai compensar tanto ficar passando. Mas acho que eu vou passar até ali, ó. Até nesse ponto mais pra cima aqui, que ele vai colocar a cerâmica aqui pra mim também. Só uma fileira, porque vai ser as que sobrou do banheiro, pra pelo menos proteger na parte que fica a água, né? E é isso, gente.
Bora pra mais um dia, vou gravar mais um pouco pra vocês, vou gravar ele colocando, ter finalizando o banheiro ali, a cerâmica do banheiro. Esse vídeo já deve ficar enorme, mas vocês falaram que quer vídeo grande, então vocês vão ter vídeo grande. Bora lá, né, Zoe? Bagunceira. Gente, tudo limpinho, pra quando o meu tio chegar, tirei tudo. Organizei as cerâmicas aqui, o que era lixo, né? Eu joguei fora, esvaziei tudo aqui, que tava uma bagunça, né? Que a bonita que fez. É só esperar ele chegar, agora eu vou tomar café, que até agora eu não tomei café. My anxiety, I'm trying to be what you want, and I get so overwhelmed. Every time I climb up your walls, grab my hand and you let me fall. I'm still standing here through it all, but you know I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. Já é o dia seguinte, minha cara está extremamente horrível. Meu Deus, eu tô cheia de pó, que eu já varri aqui o banheiro. Que eu vou mostrar pra vocês, estava sujo, né? Por isso que eu acho que eu não mostrei finalizado. Mas, olha, eu terminei de emassar as paredes. Eu não mostrei emassando as paredes, assim, tudo, porque eu tava fazendo à noite. E à noite não tem luz aqui. E essa luzinha que tá aqui, ela é bem fraquinha. Aí, por isso que eu não mostrei, tá? Mas o banheiro eu vou mostrar, porque eu vou gravar de dia. Mas, ó, deixei só aquele espaço ali, porque meu tio vai chumbar, né, os negócios da pia e tal, então vai fazer sujeira, ele também vai assentar a cerâmica. Uma fileira daquela mesma dali, ó, que sobrou, pra evitar molhar a parede, gordura, essas coisas assim. Gente, o banheiro ficou tão fofo, não tá finalizado, mas eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, essa aqui é a parte do closet. Eu dei uma limpada mais ou menos, mas depois que rejuntar de branquinho, vai dar uma outra aparência. Aí, bem aqui, vai ser o lugar que vai ficar a pia, né? Inclusive, acho que eu calculei errado. É, esse cano aqui era pra ele ter ficado um pouquinho mais pra cá. Eu pedi pro meu tio arredar. Mas não tem problema, gente. É só dar uma viradinha assim. Eu coloco uma caixinha organizadora na frente, tá tudo certo. Aí, bem aqui, assim, vai ficar a pia. Bem bonito, que eu vou fazer uma decoração bem legal aqui. Aí, o banheiro. Olha o banheiro como ficou. Que legal, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Não sei se na câmera vai dar pra ver. Mas aqui, meu tio deixou com caída pra esse ralinho. Ele não pôs o piso todo reto. Porque quando a gente vai lavar o banheiro, é horrível a água não ir pro ralinho. Você tem que ficar puxando, ou então a água empoça em outro canto. Então, o certo é fazer isso aqui, ó. Deixar uma caídazinha. Tanto que deu maior trabalho. É demorado e tal. Ele deixou tanto aqui é a parte do vaso. Aqui eu vou deixar meu cesto de... aquele cestinho que eu comprei, aqui nesse cantinho, porque já que eu não vou ter muito espaço aqui no closet pra colocar ele. Então ele vai ficar aqui, depois aqui eu vou colocar um box. Aqui ele também fez o mesmo processo de deixar uma leve quedazinha, não sei se vocês conseguem perceber, mas tem uma leve quedazinha pra cá, pra esse ralinho também. Aí aqui tem um degrauzinho que eu pedi pra ele deixar também, porque pra não vazar água pra lá, porque agora eu não vou colocar o box, eu vou colocar depois. Porque o box é caro, gente, eu não tô com dinheiro mais. Aí tá todo assim, depois que rejuntar, gente, de branco, vai ficar tão lindo, meu Deus. Vai ficar muito lindo. Aí faltou só aqui, ó, a barra da saia, a barra da saia, a barrazinha aqui do... da parte de baixo, ó, e rejuntar. Aí, basicamente, é isso. Aí, ali, o forro vai ficar no rumo da janela, e aqui eu quero passar uma massa, como é que fala? Eu tenho aqui já, ai, meu Deus, sumiu da minha mente, gente, socorro. É que tá de manhã, assim que eu acordo, já venho pra cá, eu fico meio lerda. É textura, eu quero passar textura aqui, ó. Nesse rolzinho aqui, sabe? E é isso, gente, ó.
Ali tá o isopor que eu deixei. Provavelmente o banheiro vai ser o primeiro que eu vou finalizar, porque ele tá mais caminho andado em questão de cerâmica, né? Dá pra me pisar. Hoje meu tio vai começar a assentar a cerâmica daqui. Aí eu vou limpar tudo aqui, porque ontem eu emacei as paredes e deixei um monte de terra, porque eu lixei, né? E dá muita terra, gente, muita terra e cimento. Aí eu vou limpar aqui. Gente, eu vou aproveitar, eu tô com a cara muito amassada, que eu acabei de acordar, literalmente. Eu vou finalizar o vídeo aqui no meu banheiro, que eu tô muito feliz, gente. Porque esse vídeo está enorme e agora vai ser a cerâmica, o forro, os outros detalhes. Então eu vou deixar pra um outro vídeo, tá bom? Senão esse vídeo vai ficar com 50 minutos. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Comenta o que vocês estão achando do meu banheiro. Ainda não tá finalizado, mas no próximo vídeo nós vamos finalizar esse banheiro. E é isso, gente. Fiquem com Deus. Um beijo. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.